Easy no, you don't need figure down. Easy no, no need figure down. Rock that, run that, this how we frown. Easy no, you don't need figure down. Easy no, no need figure down. Rock that, run that, this how we frown. Contra-ataques, a Chapecoense definiu a partida. Após grande jogada, Wagner Rosa rola para Charo chutar forte. É o terceiro. O quarto gol verde-branco saiu já nos acréscimos. Charo cruza e Valdir, que acabara de entrar, só completa. Ainda deu tempo para Charo roubar a bola e em tabela com Neilson fechar o placar. Chapecoense 4, Brusque 1.
volante Giovani acertou uma cotovelada em Charo e é expulso. Quem aproveita é a Chapecoense. Valdisson toca para Charo, que por cobertura abre o placar para o Verdão. Em jogada violenta, Jorge Henrique levanta o pé na cabeça de Valdisson e é expulso. Pênalti para a Chapecoense. Charo levanta a bola na área, Ricardo sai mal e Eduardo Herê, no segundo pau, de cabeça amplia o marcador. Luciano Ratinho cruza para Charo encher o pé. Charo arrisca, de longe solta uma bomba e amplia, 2 a 0 Chapecoense. Quem aproveita é Charo, que toca de letra para Valdirzinho fechar o placar. Ponte a jugar. Mommy got an ass like a donkey with a monkey, look like King Kong. Welcome to the crib, real fat, that's what it is with the women down here. All the shit, they don't play games, they off the chain. And they love to do everything and anything, anything. And they love to get it in, get it on all night long. I know you want me, you know I want ya. One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. Baby, you can get it.